10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bem-vindos a 2022. Nunca estaremos aqui se não fosse um tal de Kelson. Mas eu não os descobria se não fosse uma tal de Maíra. E eu não tinha um vídeo para partir a net sem uma tal de Nika. E este som não me inspirava sem conhecer um tal de Kali. E o som não tinha aquele toque especial sem um tal de Fred. E nunca nos teríamos juntado se não fosse uma tal de Isa. Que tal? Juntam-se? Juntos, os tais conseguem mais. Tigra, a cerveja com garra.